Bom dia, Cati, bom dia, Éder, bom dia a toda a equipa de Show da Manhã para falar uma coisa que está marcada a atualidade hoje ali na cidade de São Filipe. Então começa hoje e durante o mês a rodagem de um filme que é de produção de Green Studios, mas é da realização de Sara de Pina, que é um jovem que cabo-verdiana que está residindo nos Estados Unidos da América. Bom, não tem ali a Sara de Pina, que também falando desse filme Saudade. Sim, bom dia, obrigada por aceitar esse nosso convite. Como é que te retrata esse filme Saudade? E te Ah, retrata o quê? só o filme Saudade, queria bem fazer bem na Cabo Verde, especialmente para mostrar fogo, beleza de fogo, para morrer. Então, alguém na América tem uma ideia de África, de um cabo pobre, para uma imagem que essa mostra na África, sempre de guerra, e só coisas de pobreza. Para mim, a África é mais que ela. Então, Cabo Verde é um lugar bonito, tem que mundo afora, tem que conhecer a nossa beleza. E não queria fazer uma história de amor para morrer em todos os meus livros, todos os movies que escrevi, sempre que foi história de amor. Que ele é uma história de um casal, de um rapaz americano que estava na América. Ele casou com um americano, ele tem filho, ele também para trás. Mas aquele bem tive um acidente, cantar menino, ele com seu amigo, que ele pôs culpa tudo nesse amigo, seu amigo bacadia por 20 anos. Depois, a canta Albinha, seu filho que ele teve na América, conheceu uma menina na Cal Verde, só começa a se envolver. Então, depois, essa descobri, mas é tudo dos filhos de aqueles dois amigos que eles têm maior ódio entre companheiros. Para um fazer um crime, põe-lhe seu amigo vai cada dia para ele vai para a América, ele bem. Só que ele é saudade para se separar para 3 anos, para depois que trucos, aquele que sabe na cadeia bem fazer vingança, só moço que estava para trás para América, toda a sua família vai com ele. Que ele é primeiro de muito movisco no sei. Não tem nem movisco que não sei fazer para quase toda a ilha de Cabo Verde. Cada ilha não está a fazer uma história, não é? Só começa para fogo, vamos nesse ali. Meu sonho sempre foi bem para trás, para Cabo Verde, mas é um movismo. Estou na New York Film Academy, estou a filme, estou morando na Califórnia, tenho amigo que está sendo business, famoso, tudo que por ele, like, ajudando. Só que ele sempre foi meu sonho, bem Cabo Verde um dia, bem fazer um filme ali. Me não tive tá falando a ele um monte de tempo, só que o está bem, corona acontecer, não tem que estar parada. E then, eu tenho outra história que não sabe fazer, como que outra história requer mais alguém, mais coisa, mais estilo, coisa para fazer, só escrever um que é mais easy. Foi nice, é mais easy para shoot, porque começa um monte de alguém, para ficar show alguém, so easy. Vai, uma história nice. Ok, muito obrigada, Sara. Boa sorte e Obrigada. firme saudade, que está também rodado ali na Fogo durante o mês, que começa essa 7 horas para amanhã e tem como palco cidade de São Filipe. Luta fica por ali. Bom dia, bom trabalho.